É um canal. Isso é uma tradição em São José. Nós estamos aqui há 42 anos, já existiu o Bar dos Artistas, porque na época foi feito o filme dos cangaceiros aqui em São José. E os artistas que moravam no hotel São Remo vinham tomar café aqui. Então, quando meu pai adquiriu o bar em 1961 para 62, já existia esse nome e continua até hoje, esse ponto de encontro das pessoas amigas de São José. Canal.